A Unipa Cataratas Futsal, o representante de Foz do Iguaçu na Série Ouro, começou muito bem o Campeonato Paranaense. Foi a Curitiba na estreia e venceu por 5 a 3 a boa equipe do Paraná Clube. Foi uma estreia com garra e paciência, sabendo explorar a ansiedade do adversário. Depois do 5 a 3 do jogo na capital, a expectativa cresceu e um grande público foi ao Costa Cavalcante para ver a cara do novo time comandado pelo técnico Facó. E contra um poderoso Moarama, a Unipa demonstrou competência. Fez 1 a 0 com este gol de Vitinho. Vitinho faz 1 a 0 Unipa. Veio aqui na lateral. Roubou. Conduziu. Jogou no alto. Teve que acreditar no chute rasteiro. Ele jogou bonito para fazer 1 a 0 Unipa. Vitinho. E poderia ter liquidado o jogo em no mínimo duas vezes. Olha aí, não saiu o gol. Filipinho, boa bola, agora sim, pra fora, Bocão. Mas não conseguiu ampliar e restava então resistir à pressão dos últimos minutos com o goleiro linha do Moarama. Faltando 2:21. Pneu, Henrique, Renatinho, Caio Júnior, e a bola sai. Estava conseguindo. O time se desdobrava e quando todos acreditavam que a segunda vitória consecutiva iria acontecer, veio o que ninguém queria. Faltando 5 segundos, isso mesmo, 5 segundos, o Moarama empatou a partida com o Caio Júnior. 5 segundos! Mesmo assim, o resultado, que poderia ser melhor, foi considerado bom em razão do potencial do adversário. Mas o campeonato continua. De novo, a Unipa Cataratas entrou em quadra, desta vez pela terceira rodada contra o atual campeão do Paraná, o Cascavel Futsal. E logo no início, o Carrapicho tocou para Fred marcar 1 a 0 Cascavel. Fred, sempre ele. Vitinho empatou o jogo neste lance ainda no primeiro tempo, 1 a 1. Aqui, Fred faz boa jogada e Tota marca 2 a 1 Cascavel, resultado do primeiro tempo. Neste lance esquisito, Emerson solta e Tota faz o seu segundo, 3 a 1 Cascavel. E Samo contra-ataca, passa para Fred, que corta para dentro e faz mais outro, 4 a 1 Cascavel. Quando todos acreditavam que o jogo terminaria assim, Roger aproveita o cruzamento e faz o segundo gol da Unipa. E ainda dava tempo para mais um, no último segundo, isso mesmo, no último segundo, Bocão chuta, a bola desvia e entra. Final, Cascavel 4, Unipa Cataratas 3. Se considerarmos que a Unipa foi a última equipe a entrar no campeonato e o pouco tempo de preparação, a campanha até aqui é muito boa. Jogou contra 3 equipes fortes, ganhou uma, empatou outra e também perdeu uma. 4 pontos em 3 jogos difíceis. As coisas podem melhorar quando a equipe ganhar mais entrosamento e ritmo, além de enfrentar equipes de menor poderio que as 3 primeiras. Mas o próximo jogo será outra pedreira, contra o Guarapuava neste sábado, 7 de abril, no Costa Cavalcante.